Quanto tempo você tem chorando, querendo ouvir resposta pra sua oração? Suas lágrimas o anjo tem colhido e tem levado para Deus a sua petição. Espere que a resposta vai chegar, mas passe o tempo que passar, Deus não vai te esquecer. Pra tudo na vida tem o tempo certo, quem sabe está perto do seu milagre acontecer. A resposta Deus vai te dar, o segredo é confiar. Deus não falha, Ele é fiel, e além de tudo, você é herdeiro do céu. Resposta vai chegar, passa o tempo que passar, Deus não vai te esquecer. Pra tudo na vida tem um tempo certo, mas quem sabe está perto do seu milagre acontecer. A resposta Deus vai te dar, o segredo é confiar. Deus não falha, Ele é fiel, e além de tudo, você é herdeiro do céu. A resposta Deus vai te dar, o segredo confiar. Deus não falha, Ele é fiel, e além de tudo, você é herdeiro do céu. A resposta Deus mandou eu te dizer: tome posse da vitória, tudo é possível ao que crer. Você orou, Deus respondeu o seu pedido. Ele é seu pai e você é filho querido.